crianças. Eu sou a tia Isabela. E eu sou o tio Marcelo. E estamos aqui com mais uma aulinha de evangelização à distância do Grupo Espírito Irmã Sheila. Nós contamos com a participação de vocês aí em casa para estudar, para fazer as atividades e também para cantar com a gente. Então vamos cantar e dançar. Vem com a gente! Vocês têm um cachorrinho? Então vamos cantar! Tem cachorro, nem patinho? Então o que você tem? Um gatinho! Então vamos cantar! Mas ela vai cair de um jeito diferente. Tia Jennifer, tia Jennifer, olha a bolinha aí. Nossa, a bola da tia Isabela chegou aqui. Então isso significa que vou ter que continuar a alegria cristã. Mas espera aí, tá faltando alguém aqui. Ah, tia Érica, vamos chamar a tia Érica?
Tia Érica, cadê você? Vem cá, Tia Érica. Oi, Tia Jennifer, acabei de chegar. Nossa. Vamos fazer a nossa alegria cristã hoje? É claro. Então, nós vamos cantar umas musiquinhas novas. E vamos aprender? Chua, chua, chua. Tampar o nariz com o cotovelo. Isso mesmo, vamos fazer isso então? Espirra, tchim, espirra, tchim, espirra, tchim. Bate palmas pra tará. Olhei pra cá, olhei pra lá. Quando vi o Zé Silêncio, comecei a silenciar. Silêncio, silêncio, silêncio. Bate palmas pra parar. Agora nós vamos cantar uma musiquinha pra prece. Quando vou orar, procuro o bom Jesus. E quando fecho os olhos, sinto sua luz. Abro o mostra o caminho.
Fazer a prece agora para a gente ver a nossa aulinha. Então vamos fechar os nossos olhinhos e agora vamos pensar no nosso Pai, no nosso irmão Jesus, pedindo que eles possam nos abençoar, abençoar nossos coleguinhas, nossa família, enfim, todos os nossos irmãos. Que eles possam cada dia mais nos dar a fé, a esperança e a felicidade. Que eles possam sempre nos amparar durante toda a nossa vida. Obrigada por tudo, nosso Pai, e que assim seja. Então vamos agora começar a nossa aulinha? Olá, pessoal! Olá, crianças! Tudo bem? Sou a tia Carolzinha do grupo Espírita Irmã Sheila e estou representando todos os titios e titias da nossa evangelização. Sabemos que o momento ainda é de cuidado e prevenção com a nossa saúde. Por isso, vamos continuar com nossas aulinhas de evangelização online. E chegue mais perto, vou te contar um segredo. Um amigo meu me contou que Deus não nos dá dores, ele dá exercícios para a alma crescer. Vamos aproveitar esses momentos difíceis que estamos passando para pensar e refletir sobre como estamos agindo. Por exemplo, como eu estou me comportando na escola? Será que eu fico conversando quando a professora está falando? Será que eu estou me dedicando como deveria dedicar? E a saudade dos nossos amigos? Então, a partir de agora, vamos parar de brigar por qualquer coisinha e demonstrar a eles a importância que eles têm para mim. Estamos ficando muito com a nossa família, não é mesmo? Então, vamos aproveitar esse momento para escutar histórias dos nossos antepassados, brincar, cozinhar, ver televisão, todos juntos. E claro, convidar toda a nossa família para assistir as nossas aulinhas de evangelização online, que foi feita com muito amor e carinho para você e para sua família. Então, vem comigo, porque hoje a nossa aulinha é para toda a sua família. Desde que existiu esse tal de coronavírus, essa pandemia, as nossas famílias ficaram mais juntas, porque todo mundo está vivendo num isolamento social. Pensando nisso, resolvemos que hoje a nossa aulinha será família, colaboração e beneficência. Então, vamos aprender um pouquinho sobre como ter uma boa convivência no nosso lar. Deus é mesmo um Pai muito bom e generoso. Quando Ele enviou Jesus aqui na Terra, Ele deu a Ele uma família que saberia que iria ajudá-lo nas suas missões terrenas. Maria, como chamava sua mãe, tinha um coração muito generoso e adorava cuidar de todos ao seu redor. Tinha muita paciência, era muito dedicada e dava sempre lições a Jesus de coragem e resignação. José, o seu pai, era um homem muito bom e trabalhador. Ensinava Jesus a dar valor ao trabalho na carpintaria. E assim cresceu Jesus, numa família muito amada e muito abençoada. Todos os dias Jesus orava e agradecia a Deus pela linda família que ele recebeu. E Jesus sempre ajudava seus pais nos afazeres domésticos. Ajudava José na carpintaria, sua mãe em casa e sempre bem alegre e disposto. Como podemos ver, crianças, Jesus adorava ajudar os seus pais. E é assim que devemos fazer. Por exemplo, podemos varrer a casa,
lavar as louças, arrumar o quarto, arrumar os brinquedos, aguar as plantas, cuidar dos animais e muitas outras coisas. Todos nós devemos ajudar no nosso lar. É só querer e deixar a preguiça de lado. Ixi, meu telefone tá tocando. É a Renatinha, lá da nossa evangelização. Vamos ver o que ela quer? Oi, Renatinha, tudo bem? Oi, tia Carolzinha. Eu queria falar com você sobre minha família. É? Mas o que aconteceu? Eu quero falar uma coisa. Eu não tô gostando de colaborar aqui em casa. Nossa, eu tenho muita preguiça. E nessa quarentena, então, está ficando mais difícil. Eu só quero ver Netflix, eu só quero brincar. E está difícil, porque a mamãe está sempre triste e preocupada com o coronavírus e fica me pedindo ajuda para arrumar a casa. Faz isso, Renata, faz aquilo. E meus irmãos, então, já estamos cansados de não poder passear. E aí ficamos nervosos e acabamos brigando. E ainda tem a vovó que só fica falando. E o papai está muito estressado e quer disciplinar dentro de casa o ambiente o tempo todo. O que eu posso fazer para melhorar? Porque tem hora que eu quero fugir de casa, eu não quero ficar aqui. Está muito difícil aqui dentro de casa com a minha família. Que bom que você ligou, Renatinha. Mas para responder a sua pergunta, vamos escutar uma historinha da Abelhinha Lindy para que você saiba como resolver essa questão. Vamos lá, crianças, chamar a tia Sônia comigo? Tia Sônia! Tia Sônia! Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Eu sou a tia Sônia, do Grupo Espírito Irmã Sheila. Hoje eu vim aqui contar uma história para vocês desse livrinho que chama Lindy, a Abelhinha que Aprendeu a Amar o Seu Lar. Esse livro é de um médium, amigo nosso, do Newton Stuck. Vamos lá para ouvir a história. Lindy era uma abelhinha que vivia muito feliz no seu lar. Ela vivia com a sua mamãe, com as suas irmãs, com todos os seus irmãozinhos da colmeia. E Lindy era muito feliz. Na colmeia, onde Lindy morava, era uma festa total. Elas brincavam, elas cantavam. Falar em cantar me dá uma vontade de cantar. Acho que eu vou chamar uma amiga minha para vir cantar comigo. Tia Isa, vem cantar comigo. Como assim? Como eu cheguei aqui, tia Sônia? Oi, você está na minha casa. Nossa! Eu convidei você para vir cantar comigo uma musiquinha da Abelhinha. Você canta? Canto, vamos cantar. Então vamos cantar. As vastas colmeias correm mel abundante em favos deliciosos de sabor dulcificante. O mel e a cera que tão bum, barati, bum. Obrigado, tia Isa. Agora volta para sua casinha. A vida na colmeia corria tudo feliz. Mas Lindy, de repente, começou a se sentir muito triste. Não estava mais gostando da vida na sua casa, na sua colmeia. Ela não gostava de trabalhar e tudo que a mamãe pedia, Lindy ficava emburrada, com a cara feia. A mamãe falava, Lindy, vai arrumar a sua cama. E Lindy falava, tudo eu, não aguento mais. A mamãe falava, Lindy, vai guardar os seus sapatos. Tudo nessa casa sou eu, não aguento mais essa vida. E Lindy começou a se sentir muito triste, desanimada com aquela vida, ainda mais que estava nessa época de coronavírus, que ela não podia sair de casa. Mas Lindy se sentiu
que ela ia fazer uma nova coisa. E ela teve uma ideia. Já sei, vou sair de casa. Vou arrumar as minhas roupas e vou fugir. Não aguento mais essa vida aqui na colmeia. É Lindy pra cá, Lindy pra lá. Tudo é a Lindy que faz. Tem que ajudar nos serviços de casa. Isso não é pra mim. Vou procurar outro lugar para morar. Lindy fez as suas malinhas e saiu pela floresta fora. De repente, Lindy encontra pelo caminho as suas amigas, as margaridas. E Lindy conversa com elas. Olá, amigas margaridas. Tudo bem com vocês? Tudo bem, Lindy. E com você? Ah, eu não estou muito bem. Estou muito chateada. Mas por que, amiga, que você está tão chateada? Ai, não aguento mais aquela vida em casa. Ter que ajudar em casa, arrumar cama, guardar sapato. Ai, essa vida não é pra mim. Não nasci pra ficar colada junto com as minhas irmãzinhas. Quero liberdade. Mas e vocês? Como que vocês conseguem viver assim, grudadas umas nas outras? É porque a gente se ama muito, Lindy. Eu amo a minha irmãzinha e a minha irmãzinha me ama. E nós gostamos muito de ficar juntinhas, grudadinhas umas nas outras. Ah, eu não gosto dessa vida. Eu prefiro a liberdade. Não gosto de ficar junto com ninguém. Gosto de ficar sozinha. Tchau, amiguinhas. Vou sair para o mundo, voando, voando, conquistar o meu lugar no mundo. E Lindy continuou a passear, a voar pela floresta. Só que de repente, Lindy sentiu um grande cansaço. Ai, meu Deus, que cansaço, que sono, estou com muito sono. E Lindy foi deitar em uma flor. E lá ela ficou bem quietinha, esperando o sono chegar. Por falar em sono, em ficar quietinha, em abelhinha, eu lembrei de outra música. Vou chamar a tia Isa de novo para vir cantar comigo. Tia Isa! De novo, tia Sônia? De novo, te chamei pra gente cantar outra musiquinha. Qual musiquinha nós vamos cantar? É aquela assim, ó. A abelhinha estava tão cansada, mas tão cansada que resolveu ir lá na flor e lá ficou quietinha, tão quietinha que adormeceu. Obrigada, tia Isa. E Lindy adormeceu. E dormindo, em desdobramento, Lindy encontrou seu vozinho, que já havia desencarnado há muito tempo. O seu vozinho, que vivia lá no mundo espiritual. E em desdobramento, ele veio conversar com Lindy. Lindy, Lindy, o que você está fazendo da sua vida? Vovozinho querido, que saudades, vovô! Lindy, você não pode ficar sozinha, abandonar o seu lar, abandonar a sua família, os seus irmãos, as suas irmãs, os seus pais. Você precisa ter mais fé, Lindy, confiar mais na oração. A oração é o mel de Deus em nossas vidas. Você precisa voltar para o seu lar. E o vozinho, enquanto Lindy dormia, o vozinho transmitia passes renovadores em Lindy. E o vozinho foi-se embora. E Lindy continuou a dormir. No outro dia, pela manhã, Lindy acordou. Nossa! Engraçado, tenho a impressão que encontrei o vovô. Acho que sonhei com o vovô. Sim, sonhei com o vovô. E o vovô me disse que era para mim voltar para casa, que eu preciso ter mais fé,
que eu preciso ter mais amor no meu coração. Ele falou da oração, que a oração é o mel de Deus em nossas vidas. Eu preciso voltar para minha casa. Eu preciso encontrar as minhas irmãs. Será que eu vou conseguir achar o caminho de volta para minha casa? E Lindy voou toda feliz, procurando encontrar o caminho de volta para o seu lar. Enquanto procurava, ela encontrou pelo caminho a borboleta Leda. Oi, Leda! Oi, Lindy! Tudo bem com você? Tudo bem, amiga? Estou tão feliz, Leda, mas tão feliz. Por que, Lindy? O que aconteceu? Eu sonhei com meu vovô e eu estava perdida. Não estava mais querendo ficar em casa, não queria mais ajudar a mamãe nos afazeres domésticos, estava com preguiça. Mas agora, depois que eu sonhei com vovô, eu entendi que eu tenho que voltar para o meu lar, que eu tenho que ficar junto com a minha família, que o lar é onde aprendemos as melhores coisas na nossa vida, é junto com a nossa família. Isso mesmo, Lindy. Que bom que você aprendeu. Fico feliz. Veja eu. Eu já fui uma largata, já passei pelo casulo e hoje sou essa grande borboleta, essa linda borboleta. Então, a nossa vida é cheia de transformação. Mas se tivermos fé dentro do nosso coração, amor e muita paciência, nós vencemos tudo, Lindy. É isso mesmo, Leda. Você está cheia de razão. E eu agora vou procurar a minha família. Tchau, amiga. Tchau. E a Lindy foi procurar o seu lar. Voou, voou. A minha colmeia! As minhas irmãs! A minha mamãe! Olha, todos estão me esperando. Todos estão alegres. Mãezinha, paizinho, irmãos, Lindy, você voltou, que felicidade! E agora eu aprendi a lição, que devemos amar todas as pessoas do nosso lar e não ter preguiça, porque vivendo juntos somos muito mais fortes e podemos ser muito mais felizes. Crianças, essa foi a nossa história de hoje. Espero que vocês tenham gostado e que tenham aprendido muito com a Lindy, a nossa abelhinha. Agora, fiquem com a tia Carolzinha. E aí, crianças? Acho que essa historinha ajudou a responder a questão da Renatinha, não é? Descobrimos com a história da abelhinha Lindy como é importante a harmonia e a disciplina no nosso lar. Mas também é preciso contribuir com uma alegria nos afazeres domésticos e também a importância do culto do Evangelho no lar. E devemos seguir sempre o exemplo do nosso querido irmão Jesus. E aí, Renatinha, entendeu o que a tia Carolzinha falou? Sim, tia Carolzinha, entendi tudo. A partir de agora, eu vou mudar minhas atitudes, ajudar mais meus pais, fazer prece para ter paciência e assim meu lar vai ter uma boa vibração. Muito obrigada pela ajuda. Por nada, um grande beijo. Com a nossa aulinha, a partir de hoje, vamos todos ter maior colaboração e beneficência no nosso lar. Agora, para encerrar a nossa aulinha virtual, vamos fazer a atividade? Para a nossa atividade de hoje, vocês vão precisar de uma folha branca. Vamos todo mundo pegar uma folha branca? Quando vocês pegarem essa folha branca, vocês vão colocar ela em pé assim. Depois, vocês vão pegar as duas pontas e fazer um triângulo. Um triângulo encontrando o outro, tá vendo? E vocês terão que amassar. Vocês podem fazer em cima da mesa pra ficar mais fácil também. Alguém sabe me dizer o que formou? Isso mesmo, uma casa. E essa casa é a nossa casa. Então, cada um de vocês deverá desenhar aqui dentro a sua família.
E todos os tios e titias do Geis gostariam muito de conhecer a família de vocês. E se vocês quiserem mostrar a família de vocês para a gente, é só vocês publicarem no Facebook ou no Instagram e marcar a hashtag GeisFrutal. É isso, crianças! A nossa aulinha chegou no fim. Mas antes, não podemos esquecer da nossa prece. Vamos lá? Fecha a janelinha dos olhos e abre a do coração. Deixa Jesus entrar, pois Ele é nosso irmão. Vamos lá, fechar os nossos olhinhos, pensar no nosso irmão Jesus. Querido irmão Jesus, nosso Pai Deus, pedimos hoje a sua bênção em especial à nossa família, ao nosso lar, ao nosso planeta Terra. Que o Senhor possa abençoar cada família, cada lar que está assistindo esse vídeo. Abençoar o nosso centro espírita, ao nosso planeta Terra, que passa por esse difícil momento. Muito obrigada por tudo e que assim seja. Então, a nossa aulinha chegou no final, mas semana que vem voltaremos com mais aulinha virtual e eu espero você e sua família. Um beijo da tia Carolzinha, tchau!